Bom dia para você que está nos assistindo no Quero Carro na TV. Uma super semana de ofertas. Pneus da marca Dunlop. Tecnologia que rodou o mundo agora. 100% nacional. 165 e 175 7013 a partir de R$ 158. Vou repetir. 165 e 175 7013. Dunlop a partir de R$ 158. Vamos lá. Temos ofertas também em pneus aro 14, Dunlop, 175-6514, Dunlop, a partir de R$ 208. Vou repetir, 175-6514, Dunlop, a partir de R$ 208. Ofertas imperdíveis, válidas para a Loja do Estreito e Loja da Palhoça. Floripa Pneus, vem pra cá.